Salve, salve galera, seja muito bem-vindo ao nosso canal Nano Export. Se você gostaria de participar da promoção desse relógio Invicta, que será sorteado dia 11 de agosto de 2018, às 13 horas, para os 500 primeiros que seguirem esses requisitos, os quais serão passados agora. Você deverá primeiro inscrever-se no nosso canal, se você não for inscrito. Deverá curtir esse vídeo, deverá compartilhar com seus amigos. Você deverá ser maior de 18 anos. Se você for menor de 18 anos, peça para que alguém maior faça isso, porque no dia que a gente for sortear e se você for contemplado, nós iremos pedir que você envie um documento provando que você é maior de 18 anos. Você deverá comentar que você tem seguido esses requisitos, quais sejam escrever, curtir e compartilhar. Ao você fazer isso, você já vai estar participando dessa promoção. Boa sorte para todos e não fique fora dessa. Observação muito importante: nós estamos sorteando o relógio. No entanto, o frete para o seu país é por sua conta. Se você tem dúvida do valor, entre em contato conosco que nós iremos ajudá-los e notificá-los por meio de mensagem o valor que fica frete para o seu país. Todavia, para o Brasil, o valor é de torno de 31 dólares. Para que seja enviado dos Estados Unidos para o Brasil, prazo de 6 a 10 dias úteis. Então, o que você está esperando? Boa sorte e até a próxima. Tchau, tchau.